to me. You won't ever find a being there. Water! Water! Quer voltar atrás? Esperava muito mais de ti, Paige, a esta altura. Tens sido tão boa até aqui. E agora, na hora H, como se costuma dizer, não estiveste bem. Okay. E infelizmente não vou poder ficar contigo. Okay. Obrigado, Paige. Deste-te o melhor? Yeah, I'm fine. Sei que é importante. Because I came this far, so... É verdade, muitos parabéns por isso. Obrigada. Parabéns pelo teu percurso. Obrigada. It's just showbiz all the time and you need to be on time with everything and... It's not a joke, it's serious.